Mata resto dos de novembro sucede ao oitavo governo de ver liderado por primeiro-ministro Tauro Matanruak a to solucionar lais polêmica na ver de daune lá o sala isolamento Veracruz. Situação ne acontece tamba família Matabian, hamut com líder nacional Kairala Sananux Mão, rejeita resultado teste restreio ba Matabian Armindo Borges ne ver hatudo Armindo ne mate tamba COVID-19. Presidente do Comitê 12 de Novembro, Gregório Saldanha Mos, preocupa com a condição de saúde ex-comandante em Seife, Kairala Sanal Guzmão-Nian, também durante Kalangrua Ona, Tobadeit e a Estrada Larang, onde reem Mate Ising. Tuir Gregório Saldanha e a área do Veracruz-Nian-Ne, risco teves para a transmissão COVID-19. Amigo, o seu governo Timor-Leste, liderado por Sr. Tauro Matanruak, a forte decisão da Lais resolve a polêmica quando a Itania Maluco e a Mate. Agora, a Tauhela e a Clínica Veracruz com atenção uma casa com esse mambo de Sanana Guzmão. A me preocupa até esse desentendimento não é dar na água e mas a concentração é uma bela aumenta e a fatia neba, não é bela arrisca, é uma baraca na saúde e a situação propagação Covid-19 é bela uma casa. Agora, a gente usa para o povo Timor-Leste tomar, ninguém não vai tirar. A tua consciência. Hatur povo ni interesse asli ideidek ni interesse hanessa tenesa rozu la sama dehan hau ni dignidade la asli sta dunia dignidade tambane ami husu mambo sira atu buka malu na fatin ho hakrai ka resolve desentendimento sira e be dala ruma belemosu tamba demokrasia ne be itahili huri lori povo pa muris dia itene povo la bel teresu vek tamba ni terus barakona e tempo naru. Kusi keras ukun kolonial portugues durante tinang atus hat lima nulu. Durante tinang tolu hobalu okupasau militar japonesa. Durante tinang runul resinghat e okupasau militar indonesia. O triste liu. E ao na fase ukun rasikang besi tinang runul runulu ne. E tenei povo si terus na fatin. Nula ia esperança metin bamuris diak. Tamba deit mambot sirani guluntos bamalu. Mata resto 12 de novembro, Nemos sugere ao governo a tratar paciente COVID-19 lá a discriminação no halot mata isim ba COVID-19 mos o digno no dar ema. O governo a tratar paciente morat COVID sira e dia a coi sira na bem maca mate o digno na foi explicação transparente ba público a tu não é. Bele foi confiança ba itene povo que horas ne barak lá com confiança. Tamba unhira ema lafiar. Wang hira ema duvida, wang hira ema hirus, maka ami preocupa numero moras COVID se aumenta pa bebek. Tempo hanesang ami husu mos ba ema hotu, timurang hotu, atu kumpri protokolo saudi na be governo hasai, atu nune ita hotu, beli hekibit, podi luta hasuru moras COVID-19. Gregório Saldanha Mos, o seu governo recupera fale condição vítima de desastres naturais, nebe afeta ba comunidade e território nacional, lhe russe apoio social sira. Governo Mos e a competência a tubuc alternativo no harifatin hode muda sai comunidade afetada sira, ba fatin nebe lai risco ba desastre. Carinho dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.